I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame, a past we simply left pain. Oh, but I don't close the door, waiting a chance for one. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal, gente. Eu tô olhando pra ali porque Gustavo tá aqui assistindo, né, Gustavinho? Vem cá, dá um oi pras meninas. Chega! Aqui ele, ó, meu rapaz. Se Davi tivesse aqui, gente, que ia aparecer nos vídeos, né, também. Ele tá assistindo ali no sofá. E é isso, né, meninas? Já iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal. Por aqui é pela manhã. E já tô aqui na luta, né? Eu já acordei, já tomei meu café, já pôrei minha cama. Vou estar mostrando aqui pra vocês. Né? Até limpei já a minha mesa já e tudo. E hoje, menina, tenho que faxinar aqui a casa, né? Fazer uma limpeza e organização lá da cozinha, que tá bastante bagunçado, muita louça, tá? Convido a você a se inscrever no canal que não é inscrito. Tá chegando aqui agora de paraquedas, né? Seja bem-vindo, tá bom? Deixa o like pra fortalecer nosso canal. E bora me acompanhar aí mais um dia aqui junto comigo, que eu não sei se eu vou terminar de gravar pra vocês, né? Um pouco da minha manhã ou é da tarde. O que for acontecendo aqui, eu vou estar compartilhando com vocês, tá bom? Eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar pra vocês como é que tá aqui as coisas aqui em casa hoje. Aí aqui, meninas, vou começar pela cozinha, dando uma boa organizada aqui por cima. Que aqui é cedo, né? Pela manhã. É, fiz pipoca pra Gustavo ontem à tarde, aí ficou aí. Tem panela da janta, sabe? O escorredor tá daquele jeitinho. De café de ontem, de almoço. Foi só lavando e jogando ali, ó. Aí tem mais algumas loucinhas. É, né, meninas? E é isso, né? Vida real por aqui. Então, vou começar hoje aqui pela cozinha, dando aquela organizada, né? Vou faxinar pra deixar toda limpinha. Usei a torradeira agora pra assar pão pra Gustavo. Eu tô gravando hoje pra vocês. É dia 10 de janeiro, tá bom? E é isso, né, meninas? Vou... Tá logo tirando a poeirinha daqui de cima, né? Dos pozinhos. Cair no chão, aí eu já vou varrer, né? Já vou jogar um alguinho aqui por aqui. Depois que eu lavar, que eu venho organizando hoje. É, depois que eu lavar, que eu venho organizando aqui por cima, né? Eu vou fazer diferente hoje porque eu prefiro, gente, lavar logo o chão. Por quê? Porque tem água hoje aqui, né? Aqui na torneira, ó, tem roupa pra me tirar dos varal também. E aqui, gente, é, me estresso muito porque não é forrado. E, ó, cai muito pó, muito bagaço de cana, sabe? Ó, muito bagaço preto, sabe? De usina, de cana de usina que queima. Então, é um estresse, mela muito. Mas, às vezes, eu lavo hoje, quando for amanhã de manhã, tem que passar um pano bem passado, ó. Tá muito cheio de bagaço. E vou tá, meninas, tirando roupa da máquina que já tem, ó. Pra colocar pra secar e colocar mais pra lavar, né? E aqui tá tudo cheio de poeira. Tudo cheio de poeira, ó. Tudo cheio de poeira. Eu ia até, meninas, comprar minha mesa pra botar aqui, né, de mármore. Já mudei de ideia, prefiro esperar mais um pouquinho. Investir no forro, sabe? De investir no forro pra tá forrando. Porque aí vai me ajudar... bastante, né? Não vai cair tanto pó e sujeira, né? E mais pra frente, quando Deus preparar, eu compro minha mesa e coloco aqui. E é isso, né? Vou logo dar uma organizada aqui. Aqui também. E já venho tacando alguém aqui pelo chão. Aí vamos aí me acompanhar, meninas. Que hoje tem muita coisa pra estar fazendo. Aí aqui, meninas, não tá nem tão bagunçado. Tá aqui na sala de janta, tá aqui meu cantinho, meninas, que eu mostrei no vlog passado pra vocês, né? Aqui é uma jarra que veio com suco lá de mãe, aí já tá limpinha, porque quando ela aparecer aqui levar, ou eu vou deixar lá, né? Por aqui tá tudo ok, tem a cachorrinha dormindo ali. Aqui já tirei as coisas do café, já limpei, já guardei o suplá. E a cama, gente, continua a mesma coxa, não vou mexer hoje, ó. Primeira coisa que me levantei foi logo arrumar meu quarto. Então, tá aí arrumadinho, né? Tá
Tá limpo e já arrumei, né, gente? Aí ficou assim. Daqui a pouco eu vou fechar para as cachorras não entrar para dentro. E é isso, né, meninas? Vamos para a cozinha porque tá o terror. Tá na cozinha, né? E vou começar por aqui para depois ir lá para a área de serviço e dar uma boa organizada por lá também. Menina, aqui estou eu já no fogão, já adiantando o almoço. Coloquei aqui uma água, né, para fazer um macarrão. Sabe fazer pouco macarrão mesmo? Porque tem feijão pronto na geladeira e tem arroz pronto já, né? Então já vai adiantar para mim. Até deixei já essa tapoia aqui que é para me esquentar o arroz, né, que tá na geladeira. Vou pegar aqui o macarrão, meninas, para tá fazendo. Acho que vou fazer esse aqui. Esse restinho aqui de parafuso, né? Tem uma farofinha pronta também. Aí aqui, meninas, tem uma farofa, né, pronta, que eu fiz, né, de calabresa. Já vai adiantar aqui pro almoço, que a hora, gente, no instante chega, viu? Pela manhã. Aí, ó, vou jogar aqui o macarrão. Fazer aqui o almoço bem rapidinho mesmo. Deixa eu dar aqui uma mexidinha. Aí já tem arroz pronto, tá na geladeira. E aqui, meninas, o marido foi pra rua, né? Eu mandei trazer uma carne pra gente comer. Mandei trazer já salgada. Só que, gente, não. Ele disse que não tinha, né? Aí já mandou o menino cortar assim já em bife, né? Agora eu vou tá temperando ela, né? Pra tá já colocando pra assar, né? Pra adiantar aqui. Depois, né, que eu terminar aqui de preparar o almoço, almoçar, aí eu vou lavar lá a área de serviço e jogar um alguém aqui, ó, né, na cozinha. Mas, menina, já andei limpando aqui, né, eu limpei tudo, tirei todo o pozinho, ó, tá? Limpei o fogão bem rapidinho, já guardei toda a louça que tava aqui no escorredor. Falta essas para lavar, mas é pouca, só mais do café, alguns copos que a gente tomou água que tá sujo. Lava aqui essa pipoqueira. E é isso, né, meninas? Aqui a pia já tá mais controlada, né? E aqui em casa não tá muita louça. E aqui também, ó, já tem uma limpadinha. Né? Já tá bem mais organizado. E quando eu for lavar lá a área de serviço, já tá com alguém por aqui, ó. Mas isso eu só vou fazer agora depois de almoço. Mesmo. Aqui no, esse macarrão, gente, no instante cozinha. Se não tiver cuidado, fica só a papa, sabe? Tem que estar de olho.
Meus potes estão tudo seco. Depois eu tenho que pegar macarrão, alguns biscoitos para colocar aqui, ó. Mas depois eu vou estar lavando eles para deixar limpinho. Já tá sujo. E é isso, né, meninas? Vou cuidar em agitar essa carne aqui para colocar para assar. Aí aqui, meninas, já temperei a carne, né? Temperei com meus temperos, sal, coloquei um pouquinho de pimenta do reino, coloquei um pouquinho de páprica defumada e alho, tá? E agora eu vou colocar um pouco aqui para assar. Já coloquei aqui, ó. Vou assar nessa panela. Tem feijão aqui, arroz. Eu vou colocar na tapoia para estar esquentando, né, ali no micro-ondas. O macarrão, meninas, já ficou pronto e eu até já fiz a molha, tá? Coloquei uma cebolinha. O macarrão já tá pronto aqui. Eu acho que eu vou bater um suco. Não sei de que, mas eu vou bater. Eu vou olhar na geladeira o que é que tem pra fazer um suco. E o almoço já tá quase pronto, né, meninas? Enquanto a carne vai assando, o que eu vou fazer? Eu já vou adiantando aqui essa louça, né? Já pra ir escorrendo no escorredor. E já vai adiantando pra mim. Vou fazer isso agora. Vou colocar aqui a carne pra fritar. Vou colocar essa carne agora pra assar. E vou. Já vou, meninas, já adiantar essa louça pra mim. Enquanto vai ficando pronto aqui o almoço, né? A gente vai se virando nos 30. Aqui na cozinha. Enquanto comer vai cozinhando aqui no fogo, eu já vou adiantando aqui a pilha. Vamos lá, eu vou colocar aqui mais alguns pedacinhos pra assar. É isso, né, meninas? Adiantar aqui o almoço, porque pela manhã, gente, rapidinho chega meio-dia. E se brincar, a pessoa não tem feito é nada, sabe? Nada, nada, nada em casa. Então vou deixar pra mexer na área de serviço lá, depois do almoço. Aí aqui, meninas, coloquei umas cebolinhas na carne já, aí por cima pra ir pegando o gosto. Vou dar uma tampadinha assim, meia tampa. Assim. Vou tampar direto pra não criar muita água, né? Deixar aqui um espaço. E vou deixar aí fritando, né, meninas? E agora eu vou colocar uma, água aqui, ó. Tinha abacaxi picado no congelador. Então já adiantou pra mim. Vou bater um suco, né? Só não vou bater agora. Vou colocar água, vai pra ir desmanchando mais um pouco, né? Descongelando. Porque assim vai ficar pesado, né? Porque o liquidificador tá batendo. Então vou esperar mais um pouco com água e vai descongelando, né? Enquanto isso, já vou lavando aqui essa pia. Já vou lavando essa louça aqui, lavar a pia também, né? Para deixar já tudo ok. Porque depois já vem a loucinha do almoço e vai ter mais pouca louça para mim estar lavando. Oh.
Aí aqui, meninas, o almoço já ficou pronto, ó, a carne ficou bem assadinha, né? Vou fechar aqui. Coloquei mais uma cebolinha por cima, né? Macarrão pronto, feijão, o arroz, ó, já coloquei no micro-ondas, já esquentou, né? É, já tá pronto. A farofa, deixa pra vocês. E o suco Larissa bateu pra mim, ó. Então, gente, esse é nosso almoço de hoje, né? Vou almoçar aqui, meninas. E já depois volto com vocês, né? Pra gente ir lá para a área de serviço e tá limpando e terminando de limpar aqui a cozinha também, né? Tá tudo pronto agora. E é isso, né, meninas? Agora eu vou almoçar. E depois eu volto, né? Com minha tarefa lá no, na área de serviço. Aí, meninas, a pessoa que já almoçou, até descansei um pouco, né? Depois do almoço, aí fui deitar um pouquinho pra descansar, né? Porque eu tava cansada. E aí, meninas, aí agora, né? Já é o quê? 1:30 da tarde. Aí a pessoa que tem que se levantar, né? Porque a gente tem tarefa pra fazer e dá de conta. Aí eu botei até um paninho aqui, ó, no restinho do almoço que sobrou. Aí agora eu vou tirar, vou guardar. É, adiantei a louça, mas não guardei. Ainda tem a louça do almoço para terminar de lavar. Vou fazer isso agora, né, meninas? E depois já vou tacar uma alguinha aqui para a água já ir lá para a área de serviço, né? E eu terminar de limpar lá. Porque já é 1:30 da tarde, né? Daqui a pouco fica de noite e eu aqui, né? Pegada na casa, limpando. E não quero isso, né, menina? Eu quero terminar bem rapidinho mesmo para depois lá na... Lá pra frente, pra ali do mercadinho, conversar um pouquinho, olhar a rua, né? E é isso, vamos terminar aqui de limpar essa cozinha de serviço. Aqui com... Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. Dream of you all night. And the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, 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 oh. Feel the emotion, follow the signs. With this emotion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. For so long, I was living my life. Was so wrong, always numb in my mind. Battled on, building scars from the night. So far gone, I was blind. So now that I found. Shining a light on the dark that I was.
every time I'm so damn lost. What I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again. And hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts. Or jump into a love that won't be forgotten. Pronto, meninas, já terminei de dar aquela faxina na cozinha, gente, depois do almoço. Olha aí, nem parece aquela cozinha que tava bastante bagunçada, né? Dei de conta por hoje, graças a Deus, ó, tudo limpinho e organizado agora, sem louça, né? Guardei tudo logo, né? Aí, meninas, aqui eu lavei, eu tive que lavar a área
externa, né? Já aproveitei, já lavei aqui. Tá tudo limpo. E aqui também, meninas, ó. Agora sim, né? Tá tudo organizado. Depois, quando for amanhã, meninas, eu vou estar lavando esses potes, ó. Pra tá repondo, né, as coisas aqui neles. Hoje eu não vou fazer isso mais, que não vai ficar muito tarde. Eu acho que esse vídeo já tá grande demais também. Mas é isso, né? Tô aqui pra compartilhar um pouco do que acontece aqui do meu dia com vocês aí no outro lado, tá, gente? Então, os vlogs e os vídeos sempre vai ficar um pouquinho mais esticado, tá? Se você não estiver gostando aí, bota aí nos comentários. E é isso, né, meninas? Por hoje, cozinha já toda limpa e organizada. E a área de serviço também, tá? Vou mostrar pra vocês. E aqui, meninas, na área de serviço, ó. Também já terminei, lavei tudo, ó. Ó, o chão ficou bem limpinho, meninas. Né? O piso branco, quando você lava, chega a dar gosto de ver, né? Tudo branquinho, né? É, aqui, gente, suja muito, muito mesmo, porque aqui não é forrado. Então, não vejo a hora de forrar esse pedaço aqui, né? Aqui da área de serviço, pra amenizar mais a poeira. E pra mim também, né? Não tá lavando toda hora. Aí, meninas, limpei aqui. Deixei minha plantinha aqui. Até tava sequinha de água, né? Joguei uma alguinha nela. Né? Tá tudo sem poeira. Aí, coloquei esse tapete aqui da coruja, perto da máquina. E deixei aquele pano lá, meninas. E os baldes de roupa ficou tudo ali fora. Machado eu coloco pra dentro. Né? E aqui tá assim, tem um paninho de chão que eu espremi. E meninas, minha plantinha pegou, ó. Que minha amiga me deu, que eu mostrei até pra vocês. Eu plantei, já saiu até uma folhinha. Então deu certo, né? Sai um besouro aqui. Sai pra lá. E aqui, meninas, essa semana eu comprei cebola. E era bem grandona a cebola, gente. Aí eu fui plantei o. Que veio com bastante raiz, ó. Eu plantei nesse vasinho que tava aqui. Vamos ver se vai brotar, né? Mas eu acredito que sim. Aí tava seco, né? Joguei água também. Depois vou colocar lá em cima. Amanhã vou estar plantando essa planta aqui. Ela é muito bonita, sabe? E vou estar plantando ela naquele vaso que tava árvore de Natal. Então aqui vai ficar assim. Aí. Tô cansada. Eu estou ofegante. Aí aqui tá assim, meninas, ó, aqui em cima, né? Não limpei hoje ali a prateleira, não vou mexer. Mas por aqui, ó, tudo sem poeira, limpei tudo com alvejante, né? Joguei um alvinho aqui também na minha jiboia, que tava bastante grande. Às vezes não, eu pego e enrolo, sabe? Mas aí ela se solta. Mas eu enrolo assim, ó, né? Dou volta pra ela não ficar caindo, sabe? E aqui, meninas, tá assim tudo limpinho agora. Passei um paninho aqui na airfryer, tá tudo cheio de poeira. Aqui é a ração das cachorras que eu coloco nessa tapoé. Gente do céu, aqui dá tanto mosquito. Vocês viram, não? Eu aí acho. Tem gênio, porque eles pegaram, se esconderam aqui na jiboia, né? Aí quando eu fui limpar, assanhou tudinho, mas fui taquei o pano pra lá e pra cá pra ver se eles vão embora, mas não tem jeito não. Daqui a pouco estão tudinho aqui de volta. Escondido. E é isso, né, menina? Já limpei tudo aqui. Ó, tudo limpinho, né? Graças a Deus. Joguei aqui também uma água bem boa. Nessa já que tava bastante seca. Aqui, né? Essa outra. Essa também, ó. Joguei no cactozinho aqui. E aqui tem alguns vasinhos secos. Taquei água aqui no Leito da Paz. E tá aí, meninas. Tirei o portão hoje pra ter mais espaço pra mim tá puxando. Depois eu coloco de volta. E esses dois pregos aqui é pra engaiar a tela, né? Aí mais tarde eu vou estar colocando marrissol de volta pra cá, né? Vai ficar as duas juntas, que solta bem melhor. E é isso, né, meninas? Por aqui, a área externa, né? A área de serviço tá toda limpinha e organizada agora. Já terminei, né, de fazer aquela faxina pesada mesmo, que nem eu mostrei pra vocês. Já tô super cansada aqui, suada, né? Mas dei de conta por hoje. Cozinha toda limpa, né? Toda faxinada e organizada, né, meninas? Lavei lá a minha área externa também, que tava precisando, cheia de bagaço de cana, que nem eu mostrei pra vocês, né? Espero muito ter incentivado você a limpar um cantinho da sua casa.
Convido a você a se inscrever que não é inscrito no canal, a deixar o like, tá? Espero muito de coração que vocês tenham gostado de ter me acompanhado um pouco aí no meu dia, né? Que agora a gente já é à tarde, é mais ou menos umas 3 horas da tarde já, né? Porque eu dei aquela pausa pra fazer almoço, aí depois fui descansar um pouquinho, então me levantei, né, gente? Eu não dormi, né? Eu, vamos dizer assim, almocei, descansei um pouquinho, assim, uns 30 minutos, 40. E depois, assim, eu vou cuidar, internar minhas coisas, ficar logo livre, né? Então, assim, a casa toda organizada, a casa agora tá toda limpa. E amanhã vai estar menos coisas pra mim estar fazendo, né? E tá limpando. Então, lá na área de serviço, amanhã eu não vou mexer, né? Pra estar lavando nem nada. Porque, gente, lá não é forrado, que eu mostrei pra vocês. Então, suja bastante, bastante mesmo. Eu ia até comprar a minha mesa de mármore, né? Desisti. Vou esperar mais um pouco, né? E eu prefiro, com o dinheiro da mesa, juntar mais um pouco e forrar, sabe? Forrar lá, porque aí vai ficar melhor pra mim. Na porta da cidade inteira, não tá sujando tanto, né? E é isso, né, gente? O vídeo de hoje. Espero que tenham gostado, tá? Fica aí todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.